aí, Raul? Tudo beleza? Tudo beleza? Beleza pura. Maluco por beleza. Oi, olha o trem. Vem surgindo de trás das montanhas azuis. Olha o trem. Tudo começou em 1974, quando o Raul lançou o disco Guita, e no começo de 1989 eu comecei a interpretar algumas canções do Raul, como Cowboy Fora da Lei, Guita. E aí nesse mesmo ano, em agosto, infelizmente Raul veio a falecer. E o público começou a pedir para cantar mais Raul. E aí, no final de 2001, vesti a camisa de verdade do Maluco Beleza, passando a fazer um trabalho a caráter. Eu sou a mosca da sopa e o dente do tubarão. Eu sou o Raul. O amor pela música e o sentimento que transmitia em várias canções. E ele deixa muito bem claro que é para você não desistir nunca dos seus sonhos, ter coragem e seguir em frente, porque viver, meu camarada, é uma arte. Oi, olha o céu. Já não é o mesmo céu que você conheceu, não é mais. Vê, ai que céu, é um céu carregado e rajado, suspenso no ar. Vê, é o sinal das trombetas, dos anjos e dos guardiões. Oi, lá vem Deus. Deslizando no céu entre brumas de mil megatons. Oi.